o assassino em série mais famoso de todos os tempos. Jack, o Estripador, aterroriza as travessas da Londres vitoriana ao cortar e mutilar suas vítimas. Contudo, durante mais de 100 anos, o Estripador não havia sido identificado. Agora, técnicas modernas que traçam o perfil dos criminosos estão trazendo à tona pistas que poderão virar este caso de cabeça para baixo. Vamos recriar as cenas dos crimes e resgatar os arquivos para revelar o principal suspeito que ninguém havia percebido. Vamos abrir os arquivos secretos de Jack, o Estripador. Arquivos confidenciais. Jack, o Estripador. Entre os anos de 1888 a 1891, 11 mulheres foram assassinadas na famosa área de Whitechapel, a leste de Londres. 5 dos assassinatos apresentaram similaridades terríveis e foram atribuídos ao mesmo anônimo assassino. As vítimas eram todas prostitutas. Mary Ann Nichols, Anne Chapman, Lestrade, Catherine Eloise e Mary Kelly. Esta intensa matança em série de prostitutas aconteceu de agosto a novembro e depois cessou de maneira tão abrupta quanto havia começado. Com o passar dos anos, houve muitas teorias sobre quem teria sido o assassino. Desde maçons, até um médico da realeza e até os netos da Rainha Vitória. Apesar destes 5 assassinatos já terem sido examinados centenas de vezes, os investigadores acreditam que cada um deles contenha pistas ocultas que os permitirão chegar ao verdadeiro culpado. Pat Brown agora está aplicando técnicas do século XXI ao caso do Estripador. As investigações sobre este tipo de crime incluem fazer tudo no campo científico, desde examinar todas as evidências físicas e comportamentais, até determinar exatamente o que aconteceu na cena do crime e exatamente que tipo de pessoa cometeu aquele crime. Os assassinatos começaram no dia 31 de agosto de 1888. Mary Ann Nichols é encontrada em Hooks Row, do outro lado da rua onde fica o Hospital de Londres. A garganta dela estava cortada e sua virilha e dorso haviam sido repetidamente esfaqueados. Parece um crime sem motivo, mas a especialista em perfis de criminosos Pat Brown acha que a localização do crime esconde algo sobre o assassino. O Hospital de Londres tratou de muita gente com sífilis e havia uma sala de emergência lá. Então é interessante que ela estivesse perto do hospital. A sífilis é abundante em Londres. E a frequência de prostitutas e trabalhadores migrantes em Whitechapel não é exceção. O professor Bob Beckett é psiquiatra forense. Jack, o Estripador, devia sofrer de alguma doença sexualmente transmissível, tipo sífilis. Essa doença era endêmica entre a comunidade a leste de Londres e não estava limitada à comunidade das prostitutas. Em 1880, a sífilis não tinha cura conhecida e podia causar loucura e a morte. É possível que Jack tenha ido até o hospital se tratar da sífilis e tenha ficado muito frustrado quando deixou aquele lugar. A prostituta Mary Ann Nichols seria um alvo fácil para sua raiva. A segunda vítima, Anne Chapman, é encontrada 9 dias depois, no dia 8 de setembro, a menos de 1 quilômetro de Hanbury Street. Como Nichols, ela era uma prostituta de meia-idade. E também como Nichols, sua garganta fora cortada. Mas quando a polícia examinou o corpo de Chapman, descobriu que ele tinha sido aberto e que o útero estava faltando. A questão das partes do corpo, claro, é muito perturbadora. Homens que cometem esse tipo de violência levam troféus para lembrá-los, para produzir uma conexão imediata, tática, física e sensual entre o crime
e a vítima. Mas remover o útero de uma mulher é algo muito incomum. Neste caso, o autor do crime ficou excitado com o esfaqueamento e com a mutilação ao remover as partes do corpo. E não apenas as partes do corpo, mas a essência da condição de ser mulher. O assassinato de outra prostituta choca a nação. A imprensa sensacionaliza a história. Eles ligam imediatamente o assassinato de Annie Chapman ao caso de Nichols. Embora o termo assassino em série não tenha sido criado até os anos 30, os jornalistas falam sobre um assassino em massa de Whitechapel e estimulam a histeria em torno do caso. As cartas do assassino são forjadas por repórteres para aumentar as edições de suas notícias. Uma dessas, datada de 25 de setembro, foi a responsável pelo nome dado ao assassino. E a imprensa quem o apelida de Jack, o Estripador, por causa da mutilação singular que ele inflige em suas vítimas. Apenas 3 dias após a chegada da carta, o pânico em Whitechapel chega a níveis sem precedentes quando mais 2 prostitutas são mortas na mesma noite. Elizabeth Stride foi morta cerca de 1 hora antes de Catherine Edwards. A garganta dela foi cortada e acredita-se que o assassino tenha se assustado com pessoas que estavam indo a um clube noturno. E então deixou a vítima ali e seguiu para assassinar Catherine Edwards. Mesmo Elizabeth Stride não tendo sido mutilada, a cena onde ocorreu sua morte ainda oferece pistas importantes para especialistas criminais. Stride foi morta em frente ao International Working Men's Educational Club, aqui em Berner Street. O importante é que assassinos em série matam no lugar onde eles, por acaso, estão. Naquela noite, o clube estava recebendo um grupo que se reunira para falar sobre judaísmo e socialismo. Se Jack estava nesta reunião aquela noite, ele deve ter ficado muito irritado, saindo então do clube furioso e pensando, sim, a sociedade me maltratou. Aí ele vê a prostituta e ataca. Beth Brown acredita que pistas sobre a identidade do estripador podem ter sido deixadas de seu segundo assassinato na noite de 30 de setembro, noite da morte de Catherine Edwards, em Middle Square. As pessoas me perguntam se existe uma razão para que os especialistas criminais se dirijam a uma determinada localidade. A resposta é sim. Mesmo isso tendo acontecido há muitos e muitos anos, e que esta não seja a cena original do crime, podemos ver coisas que nos ajudam a entender por que Jack escolheu aquela localização. Desse lugar, ele podia olhar para frente e ver se algum policial vinha vindo. Ele via tudo daqui. O assassinato de Edwards é verdadeiramente terrível. Sua garganta é cortada, seu corpo desmembrado. E pela primeira vez, o rosto da vítima é golpeado. Alguns especialistas afirmam que isso mostra o frenesi cada vez maior de Jack. Mas Beth Brown tem outra perspectiva sobre como a cena se desenrola. Ele a colocou em frente a esta parede porque sabia que queria cortar a garganta dela e queria o sangue longe dele. Ele estava tentando estrangular a vítima, deixá-la em estado de choque, que é basicamente onde as pessoas desmaiam. Mas acontece que ela estava lutando. Jack estava tentando mirar na garganta, mas ela balançava muito os cabelos. Ele estava com a faca na mão e estava tentando controlar a vítima, até que finalmente ele consegue. Ela desmaia e ele corta a garganta dela assim. E como podemos ver, se a pessoa virar, dá para ver um machucado na cabeça. Então, provavelmente, todos os machucados na cabeça vieram do esforço que ele fez para estrangulá-la e fazê-la cair no chão. Catherine finalmente está morta. Mas Jack ainda não está satisfeito. Pela segunda vez, o estripador remove o útero da morta. Jack já havia desaparecido quando Edwards foi encontrada pela polícia. Mas ele deixa mais 2 pistas. Um pedaço do avental de Edwards descoberto numa rua próxima. E numa parede no local, palavras rabiscadas com giz.
Na época, as pessoas pensaram se tratar apenas de um grafite antissemita. Então, para não associá-la ao estripador e também para não incitar violência racial, o grafite é imediatamente apagado pela polícia. Mas um exame das palavras, anotado nos relatórios policiais daquele dia, revela que elas podem ter sido escritas pelo assassino. Donald Randlow publicou vários artigos sobre o caso do estripador. As palavras na parede em Gulston: os judeus não serão culpados sem motivo. Bom, acho que foi Jack, acho que foi ele quem escreveu aquilo. Em cima estava a mensagem, embaixo o avental de Catherine Eddowes, manchado de sangue. Por isso, acredito que a mensagem foi escrita por Jack o Estripador. A incapacidade de sentir remorso e aceitar a culpa é uma reação típica dos psicopatas. Mais cedo naquela noite, a reunião no clube masculino pode ter inflamado a sensação de injustiça sentida por Jack. O incidente com Stride aconteceu do lado de fora de um clube que estava promovendo uma reunião sobre judeus. Se Jack levou a sério e se ele estava lá, ainda estava com aquilo na cabeça, sentindo aquele ódio sobre o qual queria que a sociedade soubesse. Ele acha que todos o culpam por tudo, eles estão me culpando por nada, e aí ele vai e escreve aquilo na parede. Pat Brown concorda com Randlow que as palavras foram rabiscadas pelo assassino e acha que os erros gramaticais e de grafia também são consistentes com o cérebro em deterioração de Jack devido à doença venérea dele. Eu acredito que Jack estava perdendo suas habilidades cognitivas e que estava escrevendo daquele jeito, tanto por causa da sífilis quanto por sua raiva. O assassinato de Lee Strad, ocorrido perto de um clube onde se falava sobre judeus socialistas e as palavras na parede, levaram Pat a acreditar que o estripador pode ter sido um comerciante judeu. Mas a religião, em 1888, era um tópico tão delicado quanto é hoje. Os assassinos em série existem em todas as raças. Eles podem ser brancos, negros, de qualquer raça. Porque a psicopatia não é um desvio de personalidade exclusivo de um grupo de pessoas. Neste exemplo em particular, eu acho que Jack, o Estripador, é judeu. Mas ser judeu não teve nada a ver com ser Jack, o Estripador. O perfil traçado por Pat Brown está tomando forma. Um comerciante judeu que sofria de uma doença degenerativa do cérebro. Depois de 4 assassinatos horríveis, forma-se uma imensa pressão pública. Mas o clima de terror está prestes a se intensificar. No dia 9 de novembro, 6 semanas depois do assassinato duplo de Elizabeth Stride e Catherine Eddowes, a onda de assassinatos de Jack parecia ter chegado ao fim quando uma prostituta de 25 anos, Mary Kelly, é feita aos pedaços em sua cama. Mas a natureza do crime faz os criminologistas se perguntarem se ele foi cometido pelo mesmo homem que tirara a vida das outras 4 vítimas. Este assassinato é tão diferente dos outros 4 que até nos faz pensar se teria sido cometido pela mesma pessoa. Os outros 4 foram cometidos na rua, este foi dentro de casa. Os outros 4 foram consumados em apenas alguns minutos. Neste, o assassino não teve pressa. O assassinato de Kelly aconteceu em um ambiente fechado. A cena do crime foi deixada como estava. Recriando a sala com fotos e relatórios policiais, Pat Brown deduz que a vítima conhecia seu assassino. O que eu acho interessante são as roupas na cadeira. Estas são as roupas de Mary Kelly, bem dobradinhas ali em cima. Se Mary Kelly tivesse entrado com seu cliente, e se este cliente fosse Jack, e Jack estava sempre com pressa, ele saltava então em cima da mulher e a matava em segundos. Mas mesmo assim, vemos as roupas dela dobradas na cadeira. Ou ela tirou as roupas enquanto este homem esperava pacientemente, foi para a cama com ele e depois ele a matou, ou talvez ela já estivesse de camisola. E aí alguém bateu na porta e, como ela sabia quem era, deixou entrar. Mas alguma coisa deu errado e ele a matou. Kelly foi vista viva pela última vez às 2 da manhã. Testemunhas afirmam tê-la visto com 2 clientes aquela noite. E pela posição de suas roupas e botas dentro do quarto, parece que ela estava pronta para se deitar. Mas ela não foi para a cama. Os pontos mostram a localização das partes do corpo de Mary. Abaixo de sua cabeça está um dos seios, um rim e o útero.
O fígado está entre os pés, a bexiga ao lado. Na mesa, há pilhas de carne de seu abdômen e coxas. O ponto negro representa o coração que foi registrado como simplesmente desaparecido. O rosto de Kelly foi horrivelmente desfigurado. Ela estava quase irreconhecível. Suas características de mutilação reforçam a visão de Pat Brown de que ela conhecia o assassino. Havia um lençol sobre ela. Parecia que estava sobre o rosto. Havia cortes nele. E se foi alguém que conhecia Mary, talvez ele não quisesse olhar para ela enquanto fazia aquilo. Ele pode ter feito o que fez e não ter visto o que estava fazendo. Os jornais descreveram como a face da vítima anterior de Jack, Catherine Eddowes, fora cortada. Essa nova virada é relatada com detalhes gráficos. O útero de Mary também foi deixado no local. Este é o órgão que Jack aparecia e, na maioria das vezes, leva consigo. Eu acho que os quatro crimes cometidos nas ruas foram de autoria de Jack, o estripador. Este, o de Mary Kelly, foi cometido por outra pessoa que queria que acreditássemos que Jack tinha sido o autor. Existe uma última e vital diferença entre a morte de Mary Kelly e as quatro outras mortes atribuídas a Jack, o estripador, que podem ter obstruído o trabalho da polícia em sua busca para desvendar os crimes e identificar o assassino. Relatórios policiais dos assassinatos anteriores especulam que a maneira como os corpos foram cortados indica que o estripador pode ter sido um açougueiro. Enquanto que a autópsia de Kelly registra que o autor não tinha conhecimento anatômico, afastando a polícia da pista do verdadeiro assassino. Eu sempre achei que fosse alguém tipo um açougueiro, porque ele tinha as habilidades necessárias para extrair os órgãos. Quem poderia andar nas ruas com tanta facilidade e sujo de sangue, a não ser um açougueiro? Segundo esta linha de raciocínio, chegamos a um suspeito que não foi investigado pelas autoridades. Um homem que a polícia na época conhecia, mas que preferiu ignorar. Quando analiso os possíveis suspeitos, quem realmente me chama a atenção é um homem chamado Jacob Lev. Ele era açougueiro e comerciante judeu. Jacob se encaixa no perfil traçado por Pat sobre religião e profissão do estripador, mas também se encaixa em outra teoria que a polícia usa atualmente para resolver crimes. O local onde vive o assassino é usado pela polícia para teorizar que ele vive dentro do círculo de assassinatos que comete. Jacob Lev morava em Fieldgate Street, depois mudou-se para as dependências de um açougue em Middlesex Street. Ambas as áreas estão dentro do solo de matança do estripador. Aqui temos um açougue. Dava para a pessoa sair pela rua de trás, que dava em Middlesex, que é a rua bem no meio do cenário desses crimes. Depois voltar para o açougue, esconder as partes de sua vítima no açougue, se lavar e ir para casa. A análise dessa afirmação feita pela esposa de Lev sugere que ele estava com a mente perturbada. A esposa dele disse que estava tendo problemas com ele, que ele não estava trabalhando direito, que não fazia mais o trabalho dele, que ficava andando pelas ruas a noite toda e que ela não sabia onde ele ia. Antes das matanças, Levy já havia sido preso por roubar carne de seu patrão. Parece um crime pequeno, mas os psiquiatras acham que este pode ser outro indicador. Isso são sinais. Talvez ele mentisse sem razão aparente ou enganasse as pessoas por ninharia. Ele pode ter sido desonesto com relação a coisas insignificantes, roubando pequenas somas dos colegas empregados. As investigações descobriram também que Levy sofria de uma doença venérea. Ele era casado, tinha filhos, mas sofria de sífilis. A certidão de óbito de Levy confirma que ele morreu de sífilis. Doença que ele pode ter contraído nas ruas de Whitechapel. Ele morreu em 1891, apenas 2 anos depois dos assassinatos praticados pelo estripador. Em seu último relatório médico, ele afirma ouvir barulhos estranhos e diz ser compelido a praticar atos imorais. Ouvir barulhos ou vozes mandando a pessoa praticar um ato é um dos sintomas da psicose adquirida no último estágio da sífilis.
E a sífilis também pode ser a razão de a prostituta Catherine Edwards ter sido a última vítima de Jack. A doença acabaria tirando dele a habilidade de executar ataques bem orquestrados. Mas existe uma outra possível razão que pode explicar por que ele parou de matar tão abruptamente. Um comerciante judeu local, uma testemunha ocular chamada Joseph Ryan Levy. Joseph Levy foi um dos três homens que viram Edwards com o assassino. Ele pareceu bem inútil. Disse que não ia conseguir identificar ninguém, mas sempre que alguém falava com ele, ele dava a impressão de saber bem mais do que dizia saber. É realmente interessante que Joseph Levy não tenha aceitado descrever o homem que poderia ser o Jack, o estripador. Acho que é porque ele reconheceu aquele homem e ele poderia ser Jacob Levy, porque ambos eram açougueiros e trabalhavam um perto do outro. O açougue de Joseph Levy ficava apenas 55 metros do açougue do suspeito. Joseph se manteve em silêncio, mas deu à polícia uma intrigante informação, que agora parece apontar para seu colega. Uma coisa interessante que Joseph Levy disse sobre Jack, o estripador, é que ele era apenas 7 centímetros mais alto que a vítima, Catherine Edwards. Jacob Levy tinha 1,57 m e ela tinha 1,50 m. A diferença de altura de 7 centímetros é menor que a dada por outra testemunha ocular. Mas eles deram alturas verdadeiras, o que é difícil julgar. Suas descrições se encaixam a Jacob. Como os investigadores agora revelaram, ele também se encaixa em muitos outros critérios que os criminologistas atuais esperariam ver em Jack. Minha conclusão é de que Jacob Levy era Jack, o estripador, e cometeu os 4 assassinatos ocorridos nas ruas de Londres. Estou certa disso. Todas as provas sustentam essa teoria, mais do que qualquer outra coisa que digam. Se realmente contraiu sífilis das prostitutas, este novo candidato a estripador tinha um motivo perfeito para matá-las. Além disso, ele vivia bem na área dos assassinatos. Tinha um açougue perto dos locais dos crimes, onde ele podia se lavar e esconder os órgãos das vítimas. Sua certidão de óbito prova que sua doença estava suficientemente avançada para que ele fosse classificado clinicamente como psicótico. E ele era um comerciante judeu, perito em facas e com um conhecimento básico em anatomia. As evidências nos levam a acreditar que Jack, o estripador, era o açougueiro de Whitechapel, Jacob Levy. Versão Marshmallow, São Paulo.